Fox Prata vinha da Generalíssimo Deodoro e foi atingido em cheio pelo carro da Suzipe, que ultrapassou o sinal vermelho. Sem freio, o veículo só parou por causa deste poste. O motorista falou que não tem freio o carro. Ele admitiu para o senhor? Admitiu para mim que não tem freio o carro. Ele tentou frear, mas não conseguiu. Conseguiu. Já os funcionários da Superintendência do Sistema Penitenciário não quiseram falar sobre o acidente. Se o carro não tem freio... Vou declarar não, senhor. Você que é o motorista? Algum preso se machucou? Não, ninguém se machucou. Por pouco, o estabelecimento comercial não foi atingido pelo veículo. E se não fosse esse poste, pela velocidade que ele vinha para cá, para frente da loja. Outro momento crítico foi a condução dos quatro presos que estavam no carro da Suzipe para um veículo da Polícia Civil. Bora, mano, entra aí. Ixi, é só eu que sou mole. Os detentos foram conduzidos para a seccional de São Brás. O trânsito ficou lento e durante nossa permanência no local do acidente, nenhum agente de trânsito esteve por lá. Acho que esse carro não tem seguro, não tem nada, é do governo. Eu só espero que não fique arquivado lá, né? Para pagar o meu carro, aí o conserto ou qualquer coisa.